E aí pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal Tutoriais de Tecnologia. E hoje vamos falar desse adaptadorzinho aqui Bluetooth, que serve aí para você jogar as músicas aí do seu celular para seus aparelhos de som. Isso inclui som de carro ou de casa também, tipo o meu Mini System. Aqui vamos focar para vocês. Tipo o meu Mini System aqui que eu vou mostrar para vocês. Eu fiz um vídeo anterior, inclusive está aqui no canal, mostrando como você usar o celular apenas usando o cabo P2. Eu criei um cabo P2. Se você não quiser comprar, você pode criar. Eu criei um. Tem um vídeo aqui embaixo. Vocês podem ir no canal e ver que tem esse vídeo mostrando como você criar. E você comprando esse adaptadorzinho Bluetooth, simplesmente você vai conectar esse cabo aqui, que é o cabo de alimentação, certo? E o cabo P2, que aí eu ensino, se você não quiser comprar um, aí eu ensino como você fazer o seu próprio cabo P2 aí, usando apenas aí fone de ouvido e também cabo de DVD velho que você não usa mais, certo? Então aqui você pressiona aqui, liga o áudio do seu Mini System aí, ou som de carro também, tanto faz. Pressiona e segura até você ouvir isso aí. Agora você vai no seu celular, e aqui você vai em Bluetooth, liga aí o seu Bluetooth. Pode ver que já está conectando. Pressiona em cima aí do BTR 302. Se demorar, pessoal, para conectar, você pressiona aqui novamente. Power on. E Connected. já mostrar conectado, certo? Agora é só você sair. Você vai aqui no YouTube ou aonde você quiser. Pode digitar aqui a música que, vamos supor, Marília Mendonça. E você pode diminuir o áudio ou aumentar. Precisa do copo, o copo precisa da mesa, a mesa precisa de mim. Quem me quer não vou querer, ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Aí você pode abaixar. Não vou querer, ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Quem me quer não vou querer, ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Também vai sofrer nessa bagaça. Quem eu quero não me quer, quem me quer não. Que posso escolher outra música. Eu já fiz eu te esquecer. Tá espalhando por aí que eu dizia que eu tô mal, que eu tô sem sal, realmente eu tô sem saudade. Eu já. Tirar aqui para não dar direitos autorais. Então é isso, pessoal. Eu garanto para vocês que é um dispositivo muito bom, que é o Bluetooth aí, é o adaptador Bluetooth. E lembrando que você pode usar tanto em som de casa como também em aparelho de som de carro, certo? Então peço para você, se gostar do vídeo aí,
deixar seu like, compartilhar o vídeo e não se esqueça de se inscrever aqui no canal se você já não for um inscrito e seja membro desse canal aqui. Vamos chegar aí a 100 mil inscritos aí, beleza? Então um abraço, fui, obrigado e tchau!